Faltam 3 horas para a estreia de Camila, a nova novela do SBT. Alô, galera! Isso sim é tradição! Olha que glória, que beleza de destino pra esse menino. Deus reservou, ele cresceu, ele venceu, vive sorrindo. Esse artista é o enredo da nossa tradição. Foi do rádio minha gente, hoje na televisão. Foi paixão, faz o dia mais contente. Alegria do povão. Qual é o prêmio Lombardi? Diz aí. Qual é a música? Quem sabe cantar? Assista agora a mais uma atração do SBT. Classificação livre. Na escuridão,